Vai lá, vai, tu. Vem cá, que espera aqui, ó. Agora que a gente coloca a pia. O cachorro vai lá pra dentro? Ó! Como é que é? Lá pra dentro? Vai levar? Vamos! Ô, Tim! Vou falar, se eu ficar do teu jeito, desculpa! Opa! Aí, aí, ó! Pode, como é que foi? Eu levei saindo de viagem! Pra cumprir um só destino! A Jerusalém, pois ainda sou menino, mas uma coisa eu garanto, pouco a pouco venho cumprindo,
pobre foi baixão. Tem vez, Santos Reis. O senhor peço licença. Vou me apresentar pra vocês. Retornei o pai Bastião naquele sistema antigo, pois hoje sou guardião. Companhia de arquivo que eu sigo, primeiro amor é pai, com herança de meus pais, até morrer levo comigo. As heranças de meus pais foi respeito e amizade, ensinou a amar o próximo e fazer a caridade. Me fez puro e sem veneno, me ensinou a ser pequeno, pra ser grande na humildade. Durante o ano inteiro, nós fomos grandes amigos. Porque durante os 12 dias, nos tornarmos grandes inimigos, Jesus ensina a paz, e a paz trago comigo. Jesus insiste nas coisas boas, não ensina a praticar a ira, mas eu odeio o egoísmo, a falsidade e a mentira. Se alguns me atiram pedra, tem muitos que me admiram. Meu Senhor, eu vou na casa, filho da Virgem Maria, só no coração de um devoto. Jesus nasce todo dia. Vou lhe pedir um favor, põe sua filha perto da guia. A lembrei de sua filha, em nome do sacramento. Pois eu lembrei nessa hora, a lembrei neste momento, de fazer a saudação. Venenei o pensamento. Deus, quando subiu aos céus, deixa o mundo em girar, mas deixou uma camponesa para bonito falar. Deus, quando subiu aos céus, deixou sua filha aqui então, mas deixou uma camponesa para ver se de bastião. Que o Senhor dentro da casa, da Virgem Maria, sua filha é tão jovem, já conhece as profecias, ela está convidada para vestir nessa companhia. E padrinho, eu tenho orgulho da casa, no momento em que falou, fiz a pequena saudação, quem meu peito marcou, mas agora me fiquei no pensamento, pois a coisa complicou. Padrinho, ô padrinho, só você que fala aí. Ô irmão, fala aí, ó. Sua filha na bandeira, vem a minha explicação. Pois vai ter esse almoço. Você promessa a intenção pra falar, se letreiro vai falar, meus irmãos. Fala aí, irmão. Ai, ai. Ô padrinho, pode começar pelo mais fácil? Pode. Mas qual que é o mais fácil? Sabe. Almoçar. Ô padrinho, pode comprar o complicou aqui, viu? Não, tem maior fala isso. Meu Senhor, dono da casa, falo de Jesus primeiro. Neste dia aqui, sol quente, que eu cheguei esse letreiro, esse envelope aqui presente, eu acho que tá cheio de dinheiro. Tá, padrinho? Vamos ver, né? É de pobre. Meu Senhor, dono da casa, pois a companhia vem cantar. Deus é rei do Oriente, sempre vai te abençoar. Tomara que tá cheio de dinheiro, que as minhas contas tem que pagar. Pai, eu não sabia, hein? Falando as profecias, nesta hora tão bonita, foi segurando esta bandeira, enfeitada de flores fita, a todos que aqui estão, de todo o meu coração, quem precisa e necessita. Mas benção vem lá da glória, derramado do Senhor. Peço a Deus lá nas alturas, pois sei que Ele é protetor, pois a minha fantasia, não me importo com calor. Meu Senhor, dono da casa, escute o que eu vou dizer. Vou falar para um amigo, vou falar para você, meus três reis do Oriente, sempre vai lhe proteger. Fala as minhas profenias, pois não tenho arrogância, pois é um meu grande amigo, é um amigo de infância. Falei, rapaz, tá certo? Certinho. Meu Senhor, dono da casa, pois cheguei no seu salão, o senhor me dá licença para pegar essa carta na mão? Pegar. A fé que eu tenho em Santos Reis, garanto que é muito alta. Será que eu estou certo, isso aqui é uma carta? Tá certo, isso. Ai, ai, ai.
Ai, mas que dia, viu? O dia está bem quente. Pois até sinto regalia. Nesta hora maravilhosa, com o calor que está nesse dia, o senhor me dá licença para abrir perante a companhia? Pode abrir. Ai, ai, ai. Pô, peraí, ô capitão. O que será que é isso, capitão? Cara de namorado. O rato tá lá. É uma tripa de vento. O senhor dono da casa, vou falar para você. Escute bem o que eu vou falar. Você pode compreender? E se eu não saber falar, como é que nós vamos fazer? Eu passo pro capitão, hein? Ai. Não, passa. Os teus irmãos aí, capitão. Os teus irmãos aí, ó. Eu passo ao capitão? O senhor fica comovido? Eu passo ao capitão, porque sei que ele é muito sabido. É, ué. Padre, capitão é sabido. Esse eu conheço, hein? Vem espacinho, seu filho. Vou abrindo esta carta. Nesta hora e momento. Espero que tá as profecias. No livro do sacramento. O que está aqui presente, tomara que eu tenha o pensamento. Venha! Vem cá! Abre! Aquilo! Falou de 50? É, boleto! Ô padrinho! Boleto! Pra falar nessa hora, lembro de Jesus primeiro? O que está aqui presente, eu acho que é letra sobre o letreiro, é padrinho? Deus tu é rei do Oriente. Que venha a todos abençoar. O senhor me dá licença, vou abrindo devagar. Vou abrindo devagar. Escutiu o que eu vou falar? Vou abrindo devagar para mim tentar decifrar. Padrinho, senhor. Oi, o senhor errou a carta? A carta do choque. É a chifurinha. Hã? É uma guilita. Venha. É uma guilita. Venha cá. Na era de 1004, os profetas assim diziam. Pois todos eram contentes. Tinha uma regalia. Muita gente não acreditava nos milagres que aconteciam. O povo não tinha temor, porque tinha muita doença, tinha pouca regalia. O povo não tinha crença, não sentia o arrepio de Deus, não sentia a presença. Foi então que lá em Judeia tiveram uma ideia, que partiram dos judeus. Foi na terra de Judeia. Uma carta foi escrita, naquela hora tão bonita, para decifrar sobre uma plateia. Mas a carta enviada, vou falar para você, pois não tem até escrito, não pertence a você, não pertence a você, mas Deus diz sempre amém, não pertence a você, também não pertence a ninguém, não pertence a mim, não tem nada de profecia, não pertence a ninguém, nem também sua família. Quando a carta foi escrita, em Romanos foi naquela hora, como podia decifrar? Pois não tinha nada na memória, pois não era nada de florifita, não tinha letras nem história. Foi então naquela hora, em frente a todo o povo, que eles escreveram umas letras, pois escreveram tudo de novo, para apresentar a crença e fazer o grande renovo. Ou então naquela hora, o devoto compreender como que podia, sem ter letras, um pobre cego conseguiu ler. Um cego então decifrou, naquela hora de amor, foi todo o povo naquela hora, começou a seguir o protetor. Esta é a carta branca. Representa o amor profundo. Foi escrito lá nos céus pelo Salvador do mundo. Mas eu quero que Deus abençoe a qualquer hora e segundo. Pode vir, tá certo? Certinho. Agora o que que falta, padre? Aqui os irmãos falam um pouquinho, não falta não? Pode, você fala aí, irmão. Eu, você deu. Jesus Cristo veio ao mundo
destinado a sofrer. Vou falar da sua vida, nas estradas do ABC, com a escrevo agora, assim disse Sirineu. Também escrevo Belém, onde menino Jesus nasceu. Você escrevo o caminho dos pré-reis verdadeiros. Também escrevo Davi, nosso governo primeiro. Um é escrevo estrela, que ilumina nossa guia. Um é escrevo filho da Virgem Santa Maria. Hoje escrevo glória, glória ao Pai nosso divino. Com H escrevo hora, que nasceu Jesus menino. Um escrevo espelho, para turno e CSR. Com J escrevo Jesus, precisamos adorar. Com L escrevo lembrança, daqueles tempos profundos. Também vem na minha lembrança, quando Jesus veio ao mundo. Com M escrevo menino, Maria e São José. Com N escrevo Nossa Senhora, da cidade de Nazaré. Com O escrevo ouro, que na terra é caridade. Com P escrevo pessoa, da Santíssima Trindade. Com Q escrevo quero, Deus divino encarnação. Com E escrevo rei, também rio de Jordão. Com E escrevo lembro daqueles tempos profundos. Com T escrevo tempo, que Jesus veio ao mundo. Com U escrevo união, um exemplo em que Deus fez. Com V escrevo vida, de Jesus e Santos fez. Com X escrevo xadrez, um jogo da antiguidade. Com Z escrevo Zarias, um profeta de verdade. Já saudei o ABC, com amor no coração. Agora peço licença, pode falar, meus irmãos. Aguarda certinho, ó. Um e outro. Cada um. Padre, o que tá apertando aqui? Uai, apertando os dois corações. 7-7. Essa carta serviu de uma mensagem. Guarda ela pra outra viagem. Muito bem. Guarda ela num lugar reto, não guarda ela num lugar torto. Só guarda ela bem certinho, porque o ano que vem nós voltamos. Vamos, Padre. Agora comprei um pouco aqui, mas é. É sete alegrias de José, Padre? Hã? Sete alegrias de José? Maria. Ah, de baixo, sete alegrias de Maria? E a de cima? Dor. Sete alegrias de Maria e sete dor de Maria. Ah, agora pode continuar, capitão. O capitão sabe, padre, muito, senhor. Eu venho nesta hora, a bandeira vem seguindo. O senhor me arruma uma caneta, porque a cabeça está confundindo. Ô, padre! Ai, ai, ai. Pô, tremedo? Tremedeiro, hein? Medo, hein? Ai, não lembro, mas... Mas nem acabou ainda. Ai, ai, ai. Na era de 1004, os profetas assim diziam... A moça aí quem? Deu. Assim foi profetizado, pois estava bem difícil. O que iria estava marcado, mas tinha uma tradição e seu significado. José não estava contente, seu coração tinha muito temor. Naquela hora ficou triste, pois Maria teve a sua dor. Sofrendo a primeira dor, no coração de Maria, tudo isso estava escrito no livro da sacristia. Deixando a Palestina, o que o anjo havia dito, o segundo golpe de dor foi a fuga para o Egito. Assim Jesus respondeu, no meio da multidão, a terceira dor de Maria esmagou o seu coração. Jesus carregando a cruz para ser crucificado, a quarta dor de Maria redimiu vossos pecados. Essa é a quinta dor, igual a essa está para ver, esperando o seu filho numa cruz para morrer. Quando lembro da sexta dor, o que foi traduzido? Porque naquela hora todos ficam comovidos. A sétima dor de Maria foi que redimiu vossos pecados, e Jesus é uma cruz. Ele foi crucificado. Ele foi crucificado para salvar o pecador. Ele deu a sua vida. Quem faria isso? Somente o nosso Senhor.
Tá certo, padrinho? Certinho. E agora, o que foi? Pode ser de alegria? Ai, ai, ai. A primeira alegria de Maria foi quando o anjo anunciou que ela foi a escolhida para ser a mãe do Salvador. A segunda alegria de Maria foi deixada no registro a imagem para devoto e o padre para servir. A terceira alegria de Maria foi quando em seu caminho teve muita humildade, pois ninguém estava sozinho. A quarta alegria de Maria foi quando foi registrada, pois sempre teve coisas boas para derramar em nossas moradas. A quinta alegria de Maria foi traduzida em nome do Salvador, pois naquele tempo de Judeia, pois ninguém tinha temor. A sexta alegria de Maria foi num momento tão profundo, que em 6 dias da semana Jesus Cristo fez o mundo, pois tinha naquela hora, no momento e segundo. A sétima alegria de Maria foi as 7 chagas de Cristo, pois em uma grande imagem, pois ninguém tinha em Jesus Cristo, pois estava na Bíblia, pois estava em um registro. Certo, padrinho? Certinho, mas. O que faz? Agora acabou, é? Acabou, agora você me dá o letreiro pra mim. Acabou mesmo? Acabou. Você quer falar mais pra falar, ué? Vamos saber. Ah, bem-aventurança. É. Bem-aventurados são aqueles que tem fé no coração, que segue esta bandeira, que segue a São João, que segue ao Deus vivo, que nos dê a proteção. Bem-aventurados são aqueles que tem fé na padroeira, que segue a Jesus Cristo. É a família inteira que tem fé em santas imagens nesta sagrada bandeira. Bem-aventurados são aqueles que vêm a todos proteger. Bem-aventurados são aqueles, vou dizer para você, bem-aventurados são aqueles que têm a família para compreender. Bem-aventurados são aqueles que um ao outro sempre ajude, que segue a Jesus Cristo, que tem muita virtude. Bem-aventurados são aqueles que na família tem saúde. Bem-aventurados são aqueles que sempre dizem amém, que tem a família completa e não falta ninguém. Bem-aventurados são aqueles que têm capacidade, que têm perseverança, que têm humildade, que têm fé em Jesus Cristo e amigos de verdade. Bem-aventurados são aqueles, para você eu posso falar, bem-aventurados são aqueles que pode ao outro respeitar, que tem grandes amigos para quando a gente precisar. Não tá certo, padrinho? Certinho. Bem-aventurados são aqueles. Padre, eu tô achando que tem coisa aqui demais. Não. Se você quiser falar de novo, é? Tem. Não, arruma um jeito. Arruma. Ô, padrinho, bem-aventurados são aqueles que têm amor em sua família. Bem-aventurados são aqueles que têm amor em sua filha. Tô certo, padrinho? Certinho. Ô, padrinho, me veio no pensamento, agora perante vocês, pois eu lembrei de sua avó. Falo perante todos vocês dos almoços e das jantas que elas faziam para Santos Reis. Né? Eu tive grande prazer em passar lá vestido de bastião. Quantas vezes passei lá dela, eu peguei na mão, ela me servia um cafezinho, mas chamava eu de bobão. Ela fazia isso. Padrinho, eu falei em poucas palavras. Não acabou ainda. Não baixou mais. Padrinho. Leque, leque. Eu avistei um banho. Nesta hora vim avistar. Venha. Eu vou lhe falar nesta hora pro banner você abaixar. Pode ser, padrinho? Pode ser. O baixão. Isso aí é uma homenagem que nós fez. Que eu fiz. Um membro da companhia. Ó! Oh! Porque tem muita amizade, agora eu passo o embaixador para dar continuidade. Dá continuidade?
Mãe, agora você canta 3 horas pra ele. Recadastrando os aposentados e pensionistas que possuam apenas um imóvel e recebam até um salário mínimo para descontos de Isso é só você. Vai dizer junto comigo. Enquanto tem uns dois casando, é de você casar sim. Então, eu sou o padre e seu noivo. Meus amigos Fulião. Diga também, meus amigos Fulião. Meus amigos Fulião. Por favor, me dá licença. Por favor, me dá licença. Para mim falar esses versinhos. Falar esses versinhos. Em frente a essa assistência. Depois de longa viagem. Depois de longa viagem. Voltemos para o Oriente. Voltemos para o Oriente. Cheguemos todos cantando. Cheguemos todos cantando. Porque estamos todos contentes. Estamos todos contentes. Entremos em Belém, onde o menino nasceu. E Jesus, o Salvador, veio mandado por Deus. Esta viagem que eu fiz, encontrei muito perigo. Encontrei o rei Herodes, nosso maior inimigo. Aqui está. Aqui está a minha máscara, ou em forma de um terror, para não ser reconhecido pelo Herodes traidor. Aqui está a minha espada, é uma prova de coragem. Com ela eu me defendi. Toda cheia de poeira. Entrego nesse momento, aqui em frente a esta bandeira. Já cumpri minha missão. Já cumpri minha jornada. Lutei muito, mas venci por essa longa estrada. Aqui está o meu irmão. Meu companheiro de jornada. Nesse momento também. Ele entrega também a sua parte. Se eu ofendi algum, a vocês peço perdão. No lugar que eu andei, eu terei recordação. Peço perdão se eu ofendi alguém. E se alguém me ofendeu, eu me perdoo também. Francisco Ferreira da Luz, que saiu com sua companhia. Foi a primeira que eu vesti, acompanhando esta igreja. Junto com o Gilson Gersinho e também o Gersinho. Nós saímos em quatro bastão com a estrela de brilho. Os outros já estão casados, já são pais de família. Mas o coração continua, a estrela está na guia.
Eu também entreguei a farda, mas o coração prossegue. Em nome dos santos reis, a farda com a promessa está entregue. Santo rei, que lhe ajude, que a má sorte não persegue. Sem compromisso da promessa, eu ainda posso desistir. Isso é se Deus quiser, com saúde, Deus proteger. E onde eu posso vestir, se por acaso eu resolver. E quando eu for para o céu, uma luz tem que acender. Agora eu vou cantar um verso para você. Bom, ele está entregando, por exemplo, uma promessa. Agora, depois, se ele quiser vestir à vontade, no correr da vida dele, ele... Ele que sabe. Alô, Esculhão. Esculhão, você que está aqui. Enfrente essa bondade. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome da Santa Trindade, em nome da Santa Maria, em nome de Deus. Então vamos almoçar. Eu cumpri minha promessa, já cumpri o meu destino, pois comecei a vestir muito cedo. Eu ainda era menino. Vi o banner na parede, eu falo neste momento, eu quero agradecer pelo seu ensinamento. Meu amigo embaixador, a vida me fez muito feliz por você ter sido meu professor. Eu era apenas um aprendiz. Eu era apenas um aprendiz, tinha sonhos a realizar. O senhor levava verso e fazia eu estudar. E fazia eu estudar no momento em que cheguei. Depois o senhor ia confirmar para ver se eu decorei. Obrigado, meu amigo, amigo do coração. Eu lhe falo nesta hora, Deus te dê a proteção. Escutai, meu amigo, o que eu vou te falar. Aqui você tem um amigo, para quando você precisar. Eu sempre estarei presente, comigo você poderá sempre contar. Meu grande amigo, vou falar nesta hora. Obrigado por na cidade ter me feito fazer uma pequena história. Estará sempre em meu coração e não sairá de minha memória. Meu senhor dono da casa, para você eu vou falar. O senhor me dá licença para esse banho eu retirar? Esse banho eu retirar, eu falo todo contente. Mas vou lhe falar nessa hora, o senhor dá ele de presente? O senhor dá ele de presente no fundo do seu coração? O senhor dá ele de presente para o embaixador capitão? Pode ser, mano? Pode tirar? Nós só damos o seu letreiro. Damos a explicação. Eu passo ao embaixador para dar a continuação. Ele vai dar a continuação com as bênçãos que Deus traz. Pra podermos almoçar, que de fome eu não aguento mais. Nossa, nem aguento. Nem aguento de fome mais. É 3 horas da tarde. Aí, meu amigo. Que trago os
Comparecer na cidade é tudo um prazo marcado. Todo povo se reuniu na cidade de Belém, Maria e São José.
se arrependeu também. Os hotéis e as pensões estavam todos lotados. Não havia hospedaria para poder descansar. Avistaram uma cabana, toda feita de sapé, para se for repousar Maria e São José. A cabana estava escura, sem luz, sem claridade. São José acendeu uma vela para ficar mais à vontade. Maria estava esperando, e seu esposo também, que a cabana se transformasse numa Lapa de Belém. Quando deu a meia-noite, o santo galo cantou, avisando a humanidade que nasceu o Salvador. Nasceu pobre sem palácio, este rei que quis o bem, e apenas ensinar as mensagens de Belém. Toda a terra canta o hino, vem, vem dizendo ao Salvador que Belém se fez menino. Já saudei do seu presépio. Com amor no coração, pra você peço licença, me levantar do chão. Lá do céu desceu uma fita cor de anil. Viva a Nossa Senhora, padroeira do Brasil. Avistei os 12 apóstolos, reunidos em Nazaré. O primeiro é Simão Pedro, o segundo Santo André. O terceiro era Tiago, que formou as profecias. O quarto era João Batista, que acompanha o rei Messias. O quinto era Felipe, que Jesus anunciou. O sexto era Bartolomeu, que Cristo abençoou. O sétimo era Tomé, que anunciou a leitura. O oitavo era Mateus, o primeiro da escritura. Na linha que formei os nove, encontrei Judas Tadeu. O décimo era Pedro Tiago, o filho de Zebedeu. Estaria todos assentados, São Simão ajoelhou. Já formei os 11 apóstolos, acompanhando o Salvador. Na linha que formei os 12, encontrei o traidor. Era Judas Iscariote, que traiu o nosso Senhor. Já fizemos saudação neste bonito momento. Dá descanso para a bandeira e também para os instrumentos. Dá, Padre? Bonito, mas...